Seja bem-vindo a Beach Club Advantage. Se permita conhecer um negócio que está mudando a vida de milhares de pessoas de forma simples, rápida e descomplicada. Seja um afiliado Beach Club Advantage. A Beach Club é uma empresa formada por uma equipe de traders profissionais com expertise nos maiores e melhores mercados financeiros da atualidade, tais como a bolsa esportiva e o câmbio de criptomoedas. O nosso foco é proporcionar aos nossos afiliados lucros diários e constantes nesses mercados. Entre os maiores mercados financeiros de todo o mundo, o trading desportivo ocupa um lugar de destaque. É um mercado muito lucrativo, baseado em compra e venda de cotações em determinados momentos de eventos desportivos. É semelhante à Bolsa de Valores e esse setor movimenta mais de 3 bilhões de dólares por dia em todo o mundo. Estas são as características do programa Beach Club Advantage. Nós operamos na maior bolsa esportiva do mundo, a Betfair, fundada em maio de 1999 e cuja sede fica em Londres, no Reino Unido. Contamos com 100% de credibilidade, confiança e solidez no mercado mundial. Uma das mais rentáveis e seguras formas de atuar nesse mercado é utilizando o trade em criptomoedas. Nossa equipe de TI foi capaz de desenvolver um software de alta tecnologia para automatização de operações de trading em criptomoedas. Fazemos diariamente o upload de nosso sistema a fim de manter um alto índice de precisão em cada transação. Dessa forma, conseguimos gerar maior estabilidade e rentabilidade aos nossos afiliados. Nosso programa de afiliados é genial! A Beach Club criou o mais inovador e rentável programa de afiliados e recompensas que o mercado já teve, o Beach Club Advantage. O programa possibilita aos usuários potencializarem seus ganhos através de um sistema inovador. O nosso programa de bonificação tem 5 formas concretas de ganho. O bônus Cash Out, bônus de referência direta e indireta, o bônus de construção ou binário, o bônus multilevel e o nosso programa de premiações. Como você vai receber os seus bônus? Na Beach Club, você pode realizar os saques de suas bonificações todo dia, 1º, 11 e 21 de cada mês, com prazo máximo de 5 dias úteis para pagamento. A Beach Club tem a sua própria processadora de pagamentos, proporcionando assim mais agilidade e segurança aos afiliados. E você poderá sacar seus bônus em qualquer lugar do mundo. Estas são as opções de afiliação no programa Beach Club Advantage. Você pode ser um cliente Start, Partner, Basic, cliente Bronze, cliente Silver, cliente Gold, cliente Premium ou cliente Black. Como você pode ver, você ganha um certo número de pontos de acordo com o plano adquirido e cada plano tem uma taxa mensal. Nós também temos o bônus Cash Out, que é muito atrativo. Toda semana, a Beach Club vai dividir com você os lucros de todas as operações realizadas no mercado. Aqui você pode ver a projeção dos ganhos semanais e dos ganhos mensais. Vamos olhar de perto o bônus de referência direta e indireta. O bônus de referência direta é pago toda vez que você indica um novo membro ao programa de afiliados Beach Club Advantage. A empresa lhe pagará uma comissão de 15% sobre o valor do pacote do novo afiliado. Convide seus amigos, indique e ganhe. Estes são os valores deste bônus por pacote. À direita, nós temos uma projeção relativa aos ganhos de indicação direta e indireta de um cliente Black. E abaixo, os valores a serem distribuídos na rede até o 8º nível. O bônus de construção é um fantástico bônus que vai lhe pagar diariamente 50% de todo o volume produzido por sua equipe menor. Nesta demonstração, vemos um cliente Silver, que possui 400 pontos na sua equipe esquerda e 350 pontos na sua equipe direita. À
empresa pagará 50% sobre o volume diário da sua menor equipe, que no caso é a equipe da direita. 50% de 350 pontos geram US$175 neste dia específico. Nosso próximo bônus é o bônus Multilevel. Para dar segurança e estabilidade à sua rede multinível, desenvolvemos este poderoso bônus, que é pago sobre 50% da mensalidade real até o décimo nível. Abaixo, vemos uma projeção de ganhos possíveis para quem é cliente Black. E, finalmente, temos o nosso incrível programa de premiações. Para se qualificar ao programa de premiações, 10% dos pontos da rede binária deverão ser gerados pela equipe de maior volume, podendo-se utilizar até 90% da equipe menor. Acumulando 10 mil pontos, você ganha um belíssimo relógio Montblanc. Acumulando 20 mil pontos, um Apple Watch e um iPhone 7. Com 40 mil pontos, sua recompensa será uma moto Yamaha. Acumulando 100 mil pontos, você ganha uma incrível estadia de 4 dias na Europa, mais um ingresso para o jogo Real Madrid ou Barcelona e mais o aluguel de um carro de luxo. Com 250 mil pontos, você vai ganhar um automóvel HB20 zero quilômetro e um fantástico cruzeiro marítimo. Acumulando 500 mil pontos, seu presente será um Corolla zero quilômetro ou um Honda Civic zero quilômetro. Quando juntar 750 mil pontos, prepare sua garagem para receber um Mercedes-Benz C180 zero quilômetro e faça as malas para uma viagem ao Havaí. E com 1 milhão de pontos, você ganhará nada menos que um fantástico Porsche Carrera zero quilômetro, o carro dos sonhos dos magnatas. Então, esta é a sua chance de mudar de vida. Seja bem-vindo à Beach Club Advantage. Seu futuro começa agora.